la bomba. Bom dia. Bom dia. Setembro, Bagdá 18, turma terreno. Hobbit. Louca Bagdá, hein? Pode usar isso aí de um like mesmo. Ô Diego, vamos subir lá em cima, dá uma rodada nesse aí. Vem devagarzinho. Aqui.
31 de antena. Vai, levanta na moralzinha. A gente abaixa um pouco mais. Entra lá com eles lá. Levanta a lenha, legal. Levanta a lenha. Fica em pé reto aí. Aí. Assim, ó. Mas já tá quase. Já. Calma aí, cara. Segura aí. Vai lá. Segura a boca, cara. O que foi? Calma aí. Na moral. Calma aí, deixa ela passar um pouco mais. Aqui foi também. Não, deixa ela passar. Agora foi. Aí. Vai sempre pra lá. Deixa ela sair reto. Quanto mais aqui ela sair, mais beleza ela sair e fica longe da casa. Solta. Acha que não? Tá. Solta, Henrique. Tá tudo se solto. Precisar, a gente corre. Pode segurar ela. Tá bom. Você vai encostar lá, ela vai sair na cabeça. Tá fraca. Deixa ela sair fraca. Deixa ela pegar pressão. Não deixa ser muito boba, não. Aqui vai ser ajudando alguém aí. Não. Deixa ele. Pode ser ele. Fica lá coitado. Não, tá igual a nossa ainda. Tem que tomar cuidado por causa da pressão do maçarico também. Não. Dá uma segurada. Ô Anderson, solta a sua, Henrique. Deixa só aí no Anderson. Henrique, fica um pouco mais pra lá, tem só pra ela. É, vai, isso, vai. Sem tirar não, tem que tirar não. Isso, não solta ele com tudo. Tá. Agora solta o seu, Anderson. Carlinhos, libera um pouquinho. Vamos, Negão, segurar ela. Vai, Negão, segura na moralzinha. Pode ir. É você, Negão, tem que segurar. Tô segurando. Ô Negão, ela tá fortinha já? Tá comigo. Joga lá pra eles ali, pagou? Quebrou o central, tá no lateral. Na moralzinha, Carlinhos. Tá tranquilo, trava. Trava. Estourou a central do balão. Esse cabeça já tava certinho também. Vai lá, terreno. Parabéns, pessoal. Valeu, Bagdade 18, turma terreno, hoje 19 de setembro de 2021. Vou te falar, Negão, eu não queria falar, mas os caras combinaram. Deixa o toque na guia do 21 por 31 de placa.